Olá, boa noite. O Câmara Entrevista de hoje está começando e hoje vamos conversar com as duas ministrantes da palestra sobre mudanças ambientais globais e percepções sobre as ações socioambientais cotidianas, que aconteceu no Dia Mundial do Meio Ambiente no auditório da Universidade Federal da Fronteira Sul. Conosco, a prof. Kátia Kellen da Rosa e a prof. Ana Maria de Oliveira Pereira. Boa noite. Boa noite. E para começar, quando a gente fala em mudanças ambientais, o que vocês apontam como fato mais preocupante? Bom, a nossa palestra destacou bastante a questão das mudanças climáticas globais, que interferem muito no nosso cotidiano, né, na nossa forma de vida. Entre essas mudanças climáticas globais, a gente tem o aquecimento, né, e a mudança de padrões de precipitação, né, no planeta. Então, alguns estudos na criosfera, que é todo o manto de gelo, as geleiras, né, o solo congelado que temos na Terra, indicam que essas mudanças climáticas já estão tendo efeitos. E esses efeitos estão sendo perceptíveis, inclusive no Brasil, que não tem nem criosfera. O interessante que nós também colocamos ontem, né, é como fazer com que as pessoas percebam, né, essas mudanças e também o que fazer para que as mudanças não sejam tão drásticas, né? Então nós, eu e a Kátia, nós criamos um programa, né, de extensão, e dentro desse programa nós temos projeto de educação ambiental. Esse projeto que tem como objetivo conscientizar as crianças, né, os estudantes, de o que nós podemos fazer para mudar, né, para que diminua a emissão de poluentes, para que nós possamos conservar, né, e também preservar. Então, o nosso projeto, ele tem como foco principal o reconhecimento do lugar. É as pessoas e as crianças, enfim, reconhecerem o próprio espaço onde elas estão inseridas. Porque, às vezes, aquela vivência diária, eles não conseguem perceber as mudanças que estão ocorrendo e por que elas estão ocorrendo. Então, esse é o nosso objetivo. Como e aonde ocorrem as principais alterações no nosso planeta? Bom, estão ocorrendo no planeta inteiro, né? Mas algumas... eu participo do NCT da Criosfera, Instituto Nacional da Criosfera, e onde vários pesquisadores estudam as mudanças climáticas no Brasil, na América do Sul e em várias regiões do planeta. Em algumas áreas do planeta, por exemplo, a tendência ao aquecimento tem sido mais drástica, né? Por exemplo, em algumas áreas da Península Antártica, no Ártico, as temperaturas têm aumentado até 3 graus em 50 anos. Em aquecimento global, isso é bastante em 100 anos, né? Então, essas pesquisas, né, algumas delas até eu participo, já participei de 4 expedições à Antártica, onde é possível evidenciar isso nas geleiras, evidenciar mudanças de espessura, de área, derretimento superficial dessas geleiras, aumento da velocidade, da perda, né, de gelo por icebergs. Então, essas questões têm sido monitoradas e o nosso envolvimento é tentar entender o que está ocorrendo com esses ambientes onde a mudança climática é mais perceptível. E quando se fala em Brasil, quais são as alterações que acontecem? Nós, em termos de Brasil, sentimos, né, mais em termos de clima, né? E aí, porque derretimento de geleiras são sentidos mais próximos aos polos, né, Kátia? Isso. Que tem a pesquisa sobre isso, né? E aqui, então, mais em termos de... do clima mesmo, né, do aquecimento, a questão das temperaturas, né, os invernos e que tem uma grande variação, e aí também não é só o próprio aquecimento, tem outros fenômenos também que influenciam e que a gente não pode esquecer, né, que nós temos um fenômeno importante que influencia aqui na nossa dinâmica, que é o El Niño, né, e que tem as suas características próprias e que também isso a gente não pode referenciar ao fenômeno do aquecimento global, né, Kátia? Isso. Então, no Brasil nós não temos criosfera, não temos gelo, né, mas onde estão ocorrendo essas mudanças climáticas, algumas cenas de aquecimento, está influenciando no padrão climático do Brasil também, né? Então, da mesma forma, por exemplo, onde está ocorrendo a maior parte do degelo nos Andes, aqui próximo, América do Sul, que influencia completamente, por exemplo, nas drenagens, nas bacias amazônica e do Paraná.
E por conseguinte, também vai influenciar no padrão de umidade que rege boa parte das chuvas aqui no nosso estado. Também o que ocorre lá na Antártica, do degelo da Península Antártica, influencia na formação das frentes frias, né, para o nosso estado, intensidade em que elas chegam, a quantidade de precipitação. E o próprio aquecimento global também é expresso no El Niño, que é também uma anomalia, que é uma mudança climática que a gente tem. Uhum. E ele também está em alteração também, né? E é comum a gente presenciar várias cenas de seca, até no nosso município, a questão do ano passado, o grande racionamento, agricultores que perdem safras inteiras, né? E como as mudanças climáticas estão afetando as plantações, os animais e até nós mesmos? Bom, então as mudanças climáticas, elas ocorrem, a gente consegue perceber os seus efeitos, e os seus efeitos têm sido intensificados porque nós temos ações antrópicas no nosso ecossistema. Então nós temos assoreamento, nós temos aumento de quantidade de lixo indo para os rios, para as drenagens, desmatamento das nascentes, né? Nós temos alteração dos ciclos hidrológicos, efeitos de poluentes nas cidades, por exemplo, ilha de calor, né? E isso tudo vem a acentuar os efeitos, né, tanto do nível de precipitação, os desastres ambientais climáticos, né, os desastres climáticos, nos eventos extremos, e também altera toda a dinâmica, né, de clima, de precipitação que nós temos aqui no Brasil, no Rio Grande do Sul. É, o que nós gostaríamos também de salientar, né, que sempre existiram esses fenômenos climáticos, né, eles são intensificados, vimos eles de maneira intensificada, por quê? Porque também existe um número maior de população que moram, uhum, nessas áreas, ditas áreas de risco, né, uhum, pessoas que moram mais próximos aos rios, né, e aí estão mais sujeitos. E aí entra a questão da preservação, né, aonde colocamos o lixo, né, por que que os rios estão assoreados? Né? O que nós colocamos nos nossos rios? E aí, de repente, a gente passa, às vezes, e até na televisão aparece, né? As pessoas retiram colchões, fogões, pneus de dentro dos rios. Né? Então, nós, como população, o que nós estamos fazendo com o nosso lixo para contribuir, né, no caso, para que esses fenômenos aconteçam e sejam, então, catástrofes? É claro que também tem outros fatores, mas esse fator é importante colocar, né? A população se concentra em determinados locais e aí então quando dá uma tempestade, uma chuva forte, e aí nós vamos ter esses resultados, né? Os rios enchem e aí... E acaba dando todos aqueles transtornos que a gente acaba vendo na televisão, que acabam sendo literalmente tragédias, né? Exato. Em vários momentos, né? Até porque a maior parte da população mora em áreas urbanas, né? Aglomerações urbanas, próximo a rios, próximo ao litoral, né? Então, a gente tem uma série de fatores que fazem com que esses ambientes sejam ambientes frágeis. Nós temos ecossistemas frágeis, ambientes urbanos, que não estão adaptados a essas mudanças climáticas, que já estão, né, sendo perceptíveis e temos evidências delas. E o papel da reciclagem de lixo, ele é importante na preservação para o meio ambiente? É importante. É importante a reciclagem, é importante a coleta seletiva, mas também é importante saber o que fazer com o lixo da coleta seletiva. A própria separação que hoje... A gente separa o lixo seco do orgânico. Essa própria separação, ela já ajuda no meio ambiente, ajuda no papel das catadoras? Exatamente, auxilia, né? Mas aquilo que eu coloquei anteriormente, nós temos, no nosso país e no mundo inteiro, né, existe pouca reciclagem do lixo. Né? Uma parte do lixo é reciclado, né, e outra parte não. Existe a separação, né, na nossa cidade é feita a separação, em algumas cidades ainda não, mas existe
uma tendência para que as cidades façam isso, né, os municípios façam isso. E aí a questão do papel importante, né, das pessoas que selecionam esse lixo. E aí então, por que nós, a nossa casa, não podemos fazer isso já, né, colocar lá condicionado o nosso lixo orgânico, o lixo seco, para que os recicladores possam passar, pegar e dar o devido encaminhamento para esse lixo, né? E o lixo eletrônico, então, é uma coisa muito difícil de ser decomposta na natureza. E muitas pessoas, é comum você passar pela cidade e ver computadores jogados em terrenos, televisores... Pilhas. E o que deve ser feito com o lixo eletrônico? Na realidade, o lixo eletrônico, ele deveria até ser recolhido pelas próprias empresas que produzem, né? Mas a gente sabe que isso não é feito, né? Então, existem algumas organizações que fazem coleta desse lixo, né? ONGs, né, que proporcionam em determinadas cidades a coleta desse lixo e depois dão o encaminhamento devido, né, para que isso não fique jogado por aí. E aí, se as pessoas forem olhar, né, em suas casas, quem não tem lá um celular antigo, uma pilha armazenada num canto da casa, né, uma TV que não sabe o que fazer, né? Então, é por isso que é importante que as próprias indústrias que produzem esses equipamentos possam, então, receber isso, esse lixo de volta, e aí dar conta de transformar em outros produtos, né? Outro aspecto que nós chamamos atenção ontem na palestra foi a questão do consumismo. Então, a gente tem um consumismo exacerbado, nós temos a moda, todo ano é um novo modelo de celular, é um novo modelo de eletrônicos, né? E aí, ao mesmo tempo, a gente tem essa questão do desperdício, né? Porque a gente está liberando um material, desperdiçando um material, porque vem um novo que aquele já não está mais na moda, né? E essas questões, então, são gastos de energia, né? Poluição, emissão de combustíveis fósseis ao produzir aquele produto, né? Tem o transporte, que causa também poluição, emissão de combustíveis fósseis, e além disso, utilização de bens, né, da natureza. E aí, por isso que trabalhamos com essa questão da conscientização de evitar o desperdício, né, desses bens, evitar colocarmos no lixo, fazer o reuso do material, né? Reutilização, que é importante, né? E o assunto de hoje do Câmara Entrevista é o meio ambiente, as mudanças ambientais globais e percepções sobre as ações socioambientais cotidianas, tema que faz parte do Dia do Meio Ambiente na Universidade Federal da Fronteira Sul. Voltamos depois do intervalo. Das ações do programa Saúde na Escola 2013. Cuidados com a visão, alimentação adequada e atividades físicas. Tudo no ritmo certo. Governo Federal. O Câmara Entrevista está de volta. Temos a participação das duas ministrantes da palestra sobre as mudanças ambientais globais e percepções sobre as ações socioambientais cotidianas, que aconteceu no Dia Mundial do Meio Ambiente, no auditório da Universidade Federal da Fronteira Sul. Conosco a prof. Kátia Kellen da Rosa e a prof. Ana Maria de Oliveira Pereira. E quando se fala em Brasil, quais são os maiores problemas referentes ao meio ambiente? Bom, podemos citar, temos vários, né? Mas se fôssemos resumir, né, na minha opinião, seriam as queimadas, né? Que aí seria a questão do uso do solo, né? Em todo o Brasil a gente tem a questão dos diferentes usos do solo. O Brasil, as queimadas é um dos segundos fatores de emissão, né, de carbono, né, contribuinte para o efeito estufa. E sendo que o Brasil foi considerado 13º, né, em emissões de gases de efeito estufa. Então, as queimadas seriam um fator destes. Outro seria a questão da poluição das águas, né? Então, nós temos poucos recursos de água doce no planeta,
No Brasil, nós temos muitas drenagens, muitos rios, mas a maior parte deles está poluída, né? Então, as águas estão sendo poluídas, né? Principalmente por efluentes industriais, esgotos, sem tratamento para essas águas. Outra questão seria o lixo, né? Já falamos hoje, né, sobre o lixo, então ele é uma dessas questões. E outra seria o desmatamento, né? Faz com que o nosso ecossistema sejam mais frágeis, a gente tenha perda de biodiversidade, junto com o desmatamento, né, para a construção de novos empreendimentos, novas produções agrícolas. A gente tem a fragilização dos ecossistemas, porque a gente fragmenta, né, essas pequenas unidades de vegetação, e então a gente está fazendo que a gente tenha perda de biodiversidade. E o ensino superior tem dado atenção suficiente à questão do meio ambiente em relação à pesquisa e extensão? Olha, pensamos que sim, né? Já que a universidade tem um papel de ensino, pesquisa e extensão, pensamos que está contribuindo, né? Nós aqui na nossa universidade, nós temos, dentre outros projetos, né, dois projetos na realidade, que estão inseridos em um programa, né, que nós fazemos parte, e que ele tem então como objetivo o reconhecimento do lugar, através das percepções sobre as ações ambientais cotidianas. Esse projeto, ele tem como objetivo a formação dos alunos e também dos professores, né? Como fazer isso? Então, nós pesquisamos e achamos que esse trabalho deveria ser desenvolvido numa região onde nós temos uma área de drenagem da nossa bacia hidrográfica aqui da nossa região. Então, nós escolhemos a região ali do aeroporto, que nós temos a escola Joaquim Pedro Salgado Filho, né? E o projeto está sendo desenvolvido aí. Então, nós temos os alunos bolsistas e estamos pensando na realização das atividades, e aí vamos lá na escola, executamos as atividades lá com os alunos, né? Qual que é o objetivo do nosso projeto? É que os alunos possam conhecer o espaço onde eles vivem e, a partir desse conhecer o espaço ou reconhecer o espaço, eles possam criar ações de preservação. É, o objetivo é que eles saibam que ali onde eles estão morando tem um riozinho que passa, ou eles, às vezes ele é visível e às vezes não, né? Às vezes tem uma área que eles até sabem, ah, ali tem um banhado, né? Mas o que é o banhado? O que significa isso? Ah, naquele lugar ali eu posso jogar lixo, mas será que eu posso mesmo? Né? Será que não tem um outro lugar que esse lixo possa ser acondicionado para depois passar para num espaço determinado? Né? Então, são ações que os alunos, os próprios alunos, vão desenvolver a partir das percepções. Uhum. Né? E essa formação inicialmente vai ser com os alunos. Né? Então, fomos lá, conversamos com a direção da escola acolheu o nosso projeto e nós estamos trabalhando, então, nesse projeto lá na Escola Salgado Filho. É. Vejam bem, essas questões estão inseridas numa área que é uma área de uma nascente, de uma das principais bacias hidrográficas que temos nossa área da represa, abastecimento de água do município. Então, por isso, o nosso projeto está inserido nessa área onde temos essas nascentes. E o que fazer em uma sociedade essencialmente produtora de lixo? Bom, um dos nossos aspectos que estamos abordando é a questão da pesquisa, né? Incentivar recursos humanos também para pesquisa, incentivar com que a gente tenha mais reciclagem de materiais que ainda não são passíveis de reciclagem, menos desperdícios desses materiais, e uma das principais ações também é a conscientização, né, das pessoas, das crianças, da comunidade escolar. Então, para que possamos ter ações, né, mudar, pensar as ações cotidianas que a gente faz, né, e aí tentar mudar os nossos hábitos, tanto de consumo quanto de como é que a gente trata o que a gente descarta ao longo do dia. Penso que, se falando de ambiente, né, de cuidados com o ambiente, nós teríamos que ter sempre presente três palavrinhas e, consequentemente, a atitude, né, que é reduzir, reciclar e reutilizar.
que é o que norteia o nosso projeto, né, Kátia? Para que as pessoas, então, possam reduzir o consumo, reduzir também a produção de lixo, né, reciclar o quanto for possível, né? O máximo possível. Claro que a gente sabe que para reciclar também precisam existir técnicas de reciclagem, né? Mas e para isso que existem as pesquisas, né? E as pesquisas estão aí para serem utilizadas, não para ficarem lá engessadas dentro de artigos, em livros, em revistas científicas. Não, elas têm que ser divulgadas e serem utilizadas pela população. E a escola é lugar para isso, né? E quem leva para a escola? Quem leva para a escola é a universidade, através dos projetos de extensão, né? Se nós pesquisamos lá, nós vamos, então, colocar os projetos de extensão para que as escolas possam, então, tomar conhecimento do que está se produzindo na universidade. E quais as formas práticas que se tem hoje para ajudar na preservação do meio ambiente? Bom, uma das formas, né, já salientadas é um consumo mais consciente, né? Então, desta forma, a gente pode exigir das empresas, né, que poluam menos, utilizem tecnologias para diminuir a emissão de poluentes, que tratem dos seus, né, efluentes, ou então que reciclem os seus materiais, né? Ou utilizem materiais reciclados, né? Principalmente na agricultura, eu acho, dos agrotóxicos, né? Também essa questão. Agrotóxicos, seria interessante a reutilização, a reciclagem, né? Exato, desses materiais. Então, entre outras formas práticas, a gente tem o incentivo à utilização de energias alternativas, né? Tecnologias, desenvolvimento de energias alternativas e ações que nós, né, podemos estar influenciando, além de incentivar a utilização do transporte público, né, pelas pessoas. Isso são mudanças de hábitos, né, uhum. E que as pessoas, que isso vai acontecer de maneira natural, mas para que aconteça, tem que ser estimulado de alguma maneira, né? Pensamos que a escola é um espaço que pode proporcionar isso. Claro que tem que ser feito todo um trabalho de conscientização e ali as crianças que estão ali conhecendo e sendo isso uma maneira natural de viver, eles vão conseguir fazer com que chegue na família, chegue no ambiente onde eles vivem, né? E aí então penso que isso vai acontecer de maneira bem natural, né? E onde entra o papel da família na educação ambiental? A família, na realidade, é ali, um exemplo que eu sempre falo assim para os alunos, né? Você sabe quanto lixo produzem durante o dia? Prof, principalmente os pequenininhos, eu não produzo lixo, né? Aí acontece o quê? Bom, então vamos ver lá na casa, desde quando a gente acorda de manhã, o que que faz, o que que consome, vamos lá ver com a mãe, com o pai, quanto a mãe gasta, ou a pessoa, enfim, que faz as atividades, o almoço, né? O que que gasta, aonde que vai esse resto, né? Então, quer dizer, ali no ambiente inicial, né, na família, quando a criança, desde pequenininho, eles já vão tendo hábitos, né, de conscientização, de preservação, de menor produção de lixo, de reutilização, de reciclar, né? E quando é aprendido na infância, com certeza vai ser levado para uma vida adulta. Exatamente, né? Exatamente. Outra questão é, imaginem para os pais, né, ouvirem dos seus próprios filhos que de repente seria melhor fazer de outra forma. Né? Isso com certeza vai incentivar um diálogo e novas práticas. Uma conversa entre eles, né? Podemos dizer assim. E o Câmara Entrevista fica por aqui. Você pode acompanhar a programação da TV Câmara no canal 16 da NET ou através do site da Câmara de Vereadores, www.camaraerechim.rs.gov.br. Boa noite e até o próximo programa.